cedo, a minha esposa foi para Rio Branco, na minha caminhonete Hilux, né? Com um rapaz por nome de José Carlos, aqui todo mundo conhece, em Senambadura todo mundo conhece, ele por nome de Português. Uma pessoa que até então eu não tinha nenhum tipo assim, de dúvida sobre a pessoa dele. Ele não trabalhava no, na minha empresa, não era funcionário da minha empresa. Só que pelo envolvimento dele sempre dentro da empresa, ele acabou sendo um amigo da família, né? E aí a minha esposa gostava muito que ele dirigisse para ela, né? Então ele foi dirigindo a minha caminhonete para Rio Branco. E foi, minha esposa foi ao médico, depois foi fazer algumas compras, foi no shopping, né? E aí já na parte da noite, quando ela voltasse, ela ia parar no aeroporto, que a minha filha, que está de férias em Manaus, ela vem para cá. E a minha esposa ia pegar a minha filha, Vitória, no aeroporto, né? Só que no meio desse embrólio todo, na hora que a minha esposa estava no shopping, né, o tal Português foi lá e colocou uma droga dentro do carro. Colocou 3 quilos de droga dentro do carro, né? E quando, já na saída aqui perto do Custódio Freire, a Polícia Rodoviária abordou e achou a droga. Polícia Rodoviária Federal. E aí foi, conduziu todos para a Polícia Federal, né? E eu tomei um susto muito grande, porque eu estava aqui em Sena Madureira quando a polícia ligou para mim dizendo do acontecido. E aí eu fui para Rio Branco, né? Já era quase 11 horas da noite e eu me taquei daqui para Rio Branco, né? Muito nervoso. Graças a Deus, que Deus é muito grande nas nossas vidas, e é muito grande nas nossas vidas. E aí o delegado da Polícia Federal, né, fez lá, escutou a minha esposa, né? O rapaz lá, o tal Português, ele assumiu toda a culpa, né, de que ele estava com a droga, que realmente a droga era dele. E graças a Deus o delegado entendeu que a minha esposa, e viu que a minha esposa era inocente, que não tinha nada a ver com aquilo. Então graças a Deus ela foi liberada na mesma noite, a gente voltou para Sena Madureira. O meu carro continua lá, mas eu vou voltar amanhã, né, para buscar meu carro, porque o meu carro não é produto de tráfico. Todo mundo sabe, sou trabalhador, moro no Acre há 25 anos, Márcio. Né? Aqui em Sena Madureira eu gero muitos empregos. A minha empresa aqui, a minha vida é trabalhar em Sena Madureira e trabalhar em prol da população, sempre ajudando a população. Todo mundo sabe da minha vida, que como é que se faz aqui em Sena Madureira. Né? Então, eu estou aqui colocando para a população de Sena Madureira, do Acre, e mostrando, eu sou e a minha esposa é inocente nesse problema aí. Graças a Deus eu não tenho nenhuma dúvida de que a população vai entender que eu não tenho nada a ver com isso. Isso foi uma fatalidade que pode acontecer com qualquer pessoa, né? É pena que tem muitas pessoas maldosas que fica levando pelo lado da maldade e tentando colocar pelo lado da política e tentando, achando que a gente também é envolvido com essas porqueiras. Né? Então eu quero aqui deixar bem claro para a população da minha cidade, do meu estado, né, que a minha vida é um livro aberto para todos. Quem quiser ver a minha vida, entra aqui na minha empresa, na minha casa, quem quiser, viu? Então a minha vida é isso aí que todo mundo conhece. Eu sou essa pessoa, não sou traficante, sou um trabalhador que todo mundo conhece.